Eles marcam Carrasco. O resultado foi como de costume, né? Simplesmente Carrasco sendo Carrasco. Foi como eu falei, né? Foi como eu falei na entrevista, tinha que ser uma coisa rápida. E eu vim aqui para executar o trabalho rápido. Embora para casa o mais rápido possível, descansar. Que tem uma luta prevista agora para dia 21. Vou estar aí viajando para a Ucrânia. Se Deus quiser ir lá representar a cidade de Goiânia, representar toda a minha equipe. Um abraço para a galera, todo mundo que veio torcer. Um abraço para a minha equipe. Um abraço para minha esposa, que está ali agoniada. E é isso aí. Viemos aqui para levar o cinturão. É nós. Vamos levar de volta. Obrigado.